Fala, galera. Beleza? Estamos aqui mais um vídeo com vocês. A maleta do dono acabou de chegar aí, ó. Acabou de chegar a maleta do dono. E dá o corte. A gente tem que fazer aqui. Olha, não, eu vou pegar. Olha aqui. Chegou aí. Vamos parar de falar. E gravar aqui, se abençoar e quer no canal, tem mais um coisa do Rally Express para chegada. Esse aqui eu comprei lá no Rally Express, tá? Ó,
Ó. Ó. Chegou. Eu vou varar quatro dias que demorou a chegar isso aqui, ó. Ó. Ah, aqui, você abre aqui, você pá. Aqui tem asa, bateria pra pôr. Eu acho que dá pra pôr de 12 controle aqui, ó. Você viu? E eu vou falar. Você viu? E eu vou falar quanto que eu paguei minhas aqui e quanto dia que chegou. Vai a esse aí, ó. Demorou 13 dias a 19 dias a Copa. O tempo que eu comprei até agora aqui em casa. Ó. Ó, tá tudo aqui. Tá? Ó. E é bonito. Vejou, pegou aqui, ah, e ela também é a prova de água, tá? Tá? A prova de água, ela é. Aí se eu quiser, se eu vou despachar a maleta aqui, ó. Já você coloca o cadeado aqui, ó. Ela vê o lugar de colocar. Pegou, colocou o cadeado, lacou e despachou, tá? E ela é bonita, ó. Bonita. E barata. Eu paguei 120 reais. Eu fui pegar um desconto e ela ficou pagando 120 reais. Aqui no Brasil, no Mercado Livre, essa mesma aqui, ó. Eu vou colocar aqui vocês verem do lado que eu tô falando. Aqui no Brasil, ela custa 400 reais, essa maleta aqui, ó. E ela é a prova de água. E ela é a prova de água, tá? Você pode morar que não sai lá. Tá. É claro que você não vai pegar ela e colocar lá no fundo, na piscina. Choveu aqui em cima, não tem perigo. Tá? Quem que gosta? Quem que gostou desse vídeo aqui, sabe, deixa o like, se inscreve no canal. Esse aí é o que eu tô trazendo aqui pro meu canal. Aproveitar
Eu gosto de dona. Saiu o vídeo meu. Fazendo log. Entre lá. E vai lá. Você se vê, tá? Beleza? É que botou desse vídeo aqui. Sai do dislike. Se inscreve no canal. Tem vídeo toda semana. Tá? Um beijo pra vocês. E valeu. E até o próximo vídeo aí. A maleta que dona de 120 reais lá no AliExpress, tá? Um beijão pra vocês e até mais. E semana que vem eu tô aqui de novo, tá? Um beijão pra vocês e até.